Trayside Affiliates. Fala galera do Nerd Club, tudo tranquilo com vocês? Mais uma review minha, Nelson Iraola. E hoje eu trouxe mais um narguilho. Eu tô numa sequência aí de narguilhas. As minhas próximas reviews também serão de narguilhas, porque eu tenho, se eu não me engano, três narguilhas diferentes para mostrar para vocês. E estou começando aqui pelo Monster Hookah, que é mais um narguilho nacional, mais um narguilho para competir com os outros que estão aí no mercado, certo? Então, antes de mais nada, vamos para a parte. Vou mostrar o narguilho por partes, como é que ele vem dividido, como é que ele vem caso você compre, certo? Então fiquem com a primeira parte da review e as partes do narguilho. Já volto. Beleza, galera? Então vamos para a montagem do narguilho. Ele pode ser montado de três maneiras diferentes. Como todo narguilho nacional, ele é bem transportável por causa disso. A primeira maneira que você pode montar o seu Monster Hookah é apenas com o coração e o encaixe de rocha. Ele ficaria pequenininho desse jeito, certo? Eu achei a rosca dele bem fácil de usar, não tive nenhum problema com travamento até agora. Estou usando ele há uns 5 dias mais ou menos, e até agora não tive nenhum problema de travar a rosca. Já lavei ele, lembrando que sempre ao lavar, enxugar muito bem as partes da rosca para não correr o risco dela oxidar. Enferrujar não vai porque é alumínio, mas ela oxida, ela fica um pouco daquele resíduo de melaço e gruda, né? Você pode montar ele com apenas uma central, assim, ainda fica um narguilho pequenininho. Você pode montar ele completo, que seriam duas centrais, coração e encaixe de rocha. E ele vai ficar desse tamanho aqui. Mais a Downstain. E aproveitando e mostrar aqui, a espessura da Downstain dele é um pouco menor do que os outros narguilhos nacionais, como Amazon, Gods, entre outros, não vou lembrar, tem um monte agora, mas ele tem uma espessura um pouco menor, o que agora eu vou falar na próxima review se eu achei que interfere ou não, se deixa pesado, a puxada pesada ou não. Beleza? Agora que vocês já viram todas as partes da guia, vamos voltar filmando para deixar minhas impressões sobre ele. Voltamos então, galera. Vamos falar um pouco agora da puxada do narguile. Vou falar também um pouquinho do respiro e minhas considerações finais. A puxada dele eu gostei muito, apesar de não ser igual aos outros narguiles nacionais, tem aquela que tem um pouco maior. Para mim ele está no nível ideal. É uma puxada contínua, eu gosto de narguilho que tem essa puxada aqui contínua, que você não tem muita porrada na puxada. A água dele, coloquei um dedo acima da Downstain. Quando é uma Downstain muito, muito larga, ela dá umas porradas muito fortes na água, então as outras pessoas usam EBA Diffuser. Nesse caso ele bate bem certinho. Eu gostei muito. Realmente eu não acho que haja necessidade de ser inferior a isso, nem superior aos outros narguilhos nacionais. Para mim, esses dois modelos ficam muito legais, porém, de minha preferência, esse tipo de modelo tem uma puxada um pouco mais tranquila. Questão de leveza, ele é bem leve, assim como outros narguilhos nacionais, ele não perde nessa questão da puxada, apesar de ter o diâmetro só dois tem um pouco menor. Ele funciona super bem, muito bem mesmo, não tenho o que reclamar nesse ponto. E o que eu mais gostei do narguilho foi o respiro. Eu vou deixar uma foto para vocês agora do respiro, como é que ele é de pertinho, certo? Agora vocês viram o respiro como ele é de pertinho, eu vou mostrar ele purgando. Ele tem uma purgada muito leve, a
primeira soprada que você já dá, você percebe que já esvazia todo o vaso, apesar de não estar escuro, não dá pra perceber. Você pode ver que na segunda, ele já não solta mais fumaça. Vou fazer mais uma vez pra vocês perceberem. A segunda já não vem tanta fumaça, o que significa que ele limpou quase que completamente o vaso. Galera, considerações finais, eu achei o narguilé muito bacana. O design dele, ele não foge muito do que são os outros narguilés nacionais, por serem todos feitos em torno. Então eles têm um design... Deixa a moto passar. A moto passou. Eles têm um design bem parecido, que realmente não tem como fugir, né? Mas ele é bem legal, tem uns detalhezinhos pequenininhos aqui. O respiro dele, como você na foto, é bem bacana também. O coração dele é um pouco mais largo do que alguns outros modelos nacionais. Ele tem um coração bem robusto, certo? A parte de encaixe aqui do Roche tem um diferencial. É uma peça que eu nunca tinha visto. Detalhe aqui muito bonito. Vocês puderam acompanhar aí nos primeiros detalhes da review. Para quem me perguntar, pô, vale a pena a compra? Eu acredito que sim. É mais um narguilé para concorrer. Eu acho que a maioria dos narguilés nacionais estão na mesma linha de qualidade, praticamente todos com a mesma qualidade, tá? Um puxando um pouco mais para um lado e outro puxando mais para o outro. Mas eu acho que é questão de estética. O narguilé nacional hoje, da sua maioria, é uma questão de estética. Aquele que te agrada mais visualmente e aquele que você tem mais facilidade para comprar, corra atrás e faça. Certo, galera? Espero que vocês tenham gostado da review. Se eu deixei de passar alguma informação, por favor, me deixem aqui no comentário. Eu vou tirar essa dúvida para vocês, certo? Compartilhem a review, se inscrevam no nosso canal do YouTube, curtam o nosso vídeo e até a próxima review. Um abraço!